Essa era a hora de acertar a barriguinha. Será que se ficar longe e ficar dando esse ataque, se joga pra frente? Mas seria bem escroto ficar esperando ele dar esse ataque. Matar. Estamos dois sem estamina, amiguinho, agora. Quem será o vencedor? Na barriga. Avance. Siga em frente. E vai lá. Estou levando o barriga, não acontece nada. Tá possuído. Nossa, quase que essa porra pega em mim. Já vi essa porra pegando em mim. Tchum, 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 tchum. É agora. Fucking bicho. Okay, guys. Acabou essa estamina. Essa é a hora do pinote. Tum. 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 Sai daí. Nossa, quase. Mas o bicho quase que vem me envenena. Da rodinha, show. Bum. Preciso sair desse lugar, ele tá todo endemoniado. Agora. Nossa, ficou bala, bicho. Tá quase, fucking bicho. Virou a barriguinha. Acho que sua casa caiu. Oh, yeah, motherfucker. Vamos rezar pra sua alma. Bye, go. Boa noite a todos, pessoal. Boa noite a todos. Não tava prestando atenção no chat. Carreta, é agora. Boa noite, Titi. Como vai? Vamos pegar os itens. Acho que agora acabou. Nossa, não pode ser. Salvar no share. Não pode ser, conseguimos.